E bom dia, bem, ó. É domingo, ó. Domingo, ó. Tá nós aqui. Rapaz, tô filmando o contrário, né? Eu com meu parceiro, o Célio Henrique. Tá aqui, ó. A vaquinha Gersinha. Deu um colapsozinho nela. Nós estamos aqui aplicando um soro com cálcio nela, que ela caiu no brejo. Apliquei um olhinho canforado nela pra poder dar uma esquentada mais nela, mas. Só que o sol já tá bem quente também. E ela tá comendo já. Daqui um pouco ela já vai. Vou fazer ela levantar. Ela não vai morrer, não. Caiu naquele brejo lá pro fundo lá, ó. E o Gerson é muito besta e mole. Mas já tá erguendo pra cagar. Já que ela salva. Vou passar o cálcio junto com o soro. Que ela apruma. Tchau, obrigado. Aí, rapaziada. Vou apanhar no canal lá pra vocês, tá? Dá um like lá e siga a gente.